excelente mastigação. Sempre fui um mano simples, nunca liguei pra tua ostentação. Mas joga essas notas em cima da mesa. Eu tô tranquilo. Do Brasil é na batalha do estudante. O que vocês querem ver? Sangue! Já levanta a mão que passou de desodorante. O que vocês querem ver? Ei, Magno, cê pode aproveitar até pra cê dar um trago. Então joga fumaça pro ar, o chamo deixa tu fumar o teu último cigarro. Hoje, meu mano, tu não é inteligente, por isso o verso tô na tua frente. O cigarro fode com teu pulmão, mas eu só fudo com a tua mente. Quando tu toma, rima que tomba. Hoje, meu mano, cê desce do salto. Tá vendo o flow que já flexiona? Mostra que meu partido sempre é alto. Quanto eu fado de descer do salto. Hoje, meu mano, é sessão. Falei de salto, não é só tua agulha. Minha rima é uma agulha no teu coração. Toma no cu. Vim do Rio Grande do Sul, sabe que eu ganho de tu. Eu falei de agulha no teu coração, porque eu tenho o teu boneco de vudu. Cê tem o boneco de vudu e mano, então pede uma ajuda. Porque o bagulho é louco, aqui é lifestyle. Jesus, meu mano, tipo uma puda. Cê não entendeu, falou que vai fuder minha mente. Mas eu tô nessa vertigem, aqui nunca ninguém conseguiu entrar. Então, meu pensamento é virgem, essa que é a fita. Cê não vai conseguir passar da trilha. Sabe que nós faz assim. Eu sou um lobo que me perdi da matilha. Pega a agulha, cê sabe que assim tá ligado. Que eu vou falar no argumento. Tipo uma agulha no palheiro, eu não encontro. Igualzinho o seu talento. Isso que é foda, sabe que eu vou procurar. Mas eu não fico perdido. Eu tô aqui, eu sou submetido. Mas cê é meu amigo. Aê, família. Isso mesmo, da hora. Aê, crone de rima, certo? Quem gostou das rimas do Chamuel faz muito barulho. Exatamente! Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Magno! Magno a zero e tudo que vai! Volta! Solta o beat! E aí, só levanta a mão aqui, ó, que não botou no Bolsonaro aí, tá bom, enquete aqui, ó. E aí? Tô vendo aqui, ó. Batalha dos estudantes, estamos invadindo a cena. Tudo que vai faltar, menos a morena. Batalha dos estudantes, não pode perder a linha. Tudo que vai faltar, menos a loirinha. Eu vou fumar o meu último cigarro, vou dar o meu trago. Cê tem que entender que aqui eu sou mais ligeiro. Cê pode me matar que eu vou descer pro inferno. Lá tem fogo, levo baseado e nem preciso isqueiro. Então já tá suave, cê sabe que aqui nós taca fogo nessa blunt como tipo kamikaze. Só que eu vou te explodir, porque eu gosto de pensar que eu vou sempre passar lá pra próxima fase, porque é meu último trago, é minha última rima. Sabe que depois dessa daqui, mano, não tem revanche. Eu não sou Moisés, não vou trazer avalanche. Já tô acostumado a aproveitar a última chance. Então cê sabe, mano, como que funciona. O meu 30 segundos já foi. Mas cê sabe que eu sou do interior. E cê quer me ganhar, mas pra isso cê não vai levar um boi. Yeah, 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 yeah. Então você tá seu tsunami. Porque tua rima no pé cê toma no cu. Hoje, meu mano, eu faço a arca de Noé. Mas MC bom tu não é, então vai ser arca do Chamu. Quando eu faço hip hop com a essência, tu vê que eu acabo com tua prepotência. Eu falei de arca, tu chega na minha frente e me desafia. Cê vai ter que arcar com as consequências. Quando... eu vou provando que meu hip hop não é por moda. É claro na vertigem que a tua mente é virgem. Porque quando pega o mic não faz uma rima foda. Hip hop, mano, por isso que no verso cê não é inteligente. Você quer falar que meu talento você não viu, mas meu esforço você vê, porque tá bem na tua frente. Aê, Chamuel começa, certo? Lembrando, duas rimas quatro vezes agora, certo? Aê, solta o beat.
tiver água, salva os MC pra não atualizar eles. Não fui eu. Não. Ah, aqueles esquemas lá de algumas línguas. Ave Maria! Só pra quem ama a batalha dos estudantes, pra quem ama essa cultura, vamos gritar assim. Esse menor é monstro, segue ele lá, cabo preto, certo? Eu falei de esforço no meu free. Por isso, mano, com a caneta nós te interna. Porque eu sou esforçado tipo Rock Lee. Eu tô sério, tirei a tornozeleira da minha perna. Hoje, mano, você morre. Quando eu vou fazendo hip hop na parada, você falou de arca de Noé, tem que ficar ver navios. E tem que chegar longe de jangada. Você tirou a tornozeleira lá do seu pé. Você sabe que eu vou falar que aqui esse é meu plano. Queria que meu pai também tirasse. Só que tá na cadeia, isso vai demorar uns 5 anos. Por isso mesmo que aqui não é só a vez. Eu falei do meu pai porque ele tá preso. Mano, você perdeu, é checkmate no xadrez. É, mas aí, ele vai tirar um tempo e eu não falo de reabilitação. Mas é bom que quando ele voltar, ele vai enxergar toda a tua evolução. Ou melhor, mano, na sessão, tu sabe hip hop, essa é minha construção. Quando ele voltar, ele só vai ter decepção. Vai saber que eu chamo, mandou o filho dele pro cachorro. Essa aqui é a fita aí, essa aqui é a fita aí. Você sabe qual que é a parada. Você falou até de xangada aí que eu vou pro caixão. Eu não me importo, mano, eu tô aqui há mil anos. Se eu morrer, o meu pai vai se orgulhar, porque ele vai saber que eu morri lutando. Essa aqui é a fita, sabe como que eu te pergunto isso daí? Porque aqui é a Nova Aurora. Eu sou o Noé, alguém pode trazer a arca, porque esqueceram esse animal pra fora. Então agora você vai tomar no cu. Eu faço hip hop, eu vim do Rio Grande do Sul. É claro que esqueceram o animal pra fora. Eu não sou um animal, sou monstro, pode chamar de Dudu. Mas quando eu vou chegando, mano, eu já te bato. Agora eu falei que eu te mando pro caixão. É diferente, mano, não é Abel ou Taim. Eu nunca vou fazer isso, te mata meu irmão. Então você é um Dudu, agora eu entendi. Por isso que, meu amigo, você vai ficar em prantos. Eu que tenho o cara de Jesus. E você quer me ganhar, então vai rezar pro Espírito Santo. Por isso que agora eu vou falar nessa parada. Isso é estudante, melhor que uma de monstro. Eu encontrei um peixe morrendo aqui fora d'água. Esse é Jesus. Então pega a tua cruz e faz a boa poesia. Hoje eu te mato, mas daqui a 6 tu pode fazer a tua missa de sétimo dia. Só que eu vou fazendo improvisado. Tu não percebeu que eu vou fazendo meu legado. Tu é o Jesus, então volta pra tua igreja. Que qualquer solo sagrado vai deixando profanado. Nossa. Mas eu não entendi, tá ligado? Como que funciona, essa é a verdade. Eu vou fazer a missa de sétimo dia. Pra ganhar te faltou 7 rimas de qualidade. Aí é foda, mano, por isso que eu tô falando mesmo. Que agora pra você não tem revanche. Vamos colar 7 semanas seguidas pra ver se você consegue ganhar na 7ª chance. Caralho! Família, da hora é assim. Grita, bate palma. Os moleque é monstro, merecedor, certo? Corre, tá acontecendo. Parabéns pros dois e pro Ordem de Rio. Quem gostou das rimas do meu mano Samuel, faz muito barulho. Gente, barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Magno. Melhor ter certeza. Aê, vamos aí, com a, vamos votar na mão, certo? Aê, voto consciente, terceiro round, firmeza, família. Levanta uma mão quem gostou das rimas do Samuel. Eu vou contar, firmeza? Aê, contou, pode abaixar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 27, 27 mãos, filho, mãos. Levanta uma mão e segura só pra quem gostou das rimas do Magno. Só uma mão e segura. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87,
12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Aê, Magno, próxima fase, que já é a final.